para o futuro se concretizem. Que continueis assim a fazer a Medicina Geral Familiar crescer. Um Natal muito feliz para todos vós e para as vossas famílias. Feliz Natal! Feliz Natal! Boas festas! Pois é, colegas, este ano foi um ano, apesar de tudo, especial para a Medicina Geral Familiar. E no episódio especial de Natal do podcast MG Familiar, convidamos 6 colegas nossos, 6 médicos de família, que concluíram o seu doutoramento durante este ano. O resultado é muito especial e é a nossa prenda para vocês todos, para a comunidade da MG Familiar e para todos os que acompanham o nosso podcast. Boas festas, Feliz Natal para todos vós e para as vossas famílias.